quando eu era pequeno, eu queria ser jogador de futebol. Por que tu sempre joga bola em cima da rede? Mas por que tu só manda a bola difícil, Guga? Um dia caiu a ficha. Não era tentando ser igual a todo mundo que eu ia me dar bem, sabe? Abra a cabeça. Guaraná é quatro.